menina chamada Alice. Numa tarde de verão, ela estava sob a sombra de uma árvore, ao lado de sua irmã mais velha, que lia um livro sem nenhuma figura. Achando aquilo muito chato, Alice foi ficando cada vez mais sonolenta. Quando, de repente, apareceu um coelho apressado com um enorme relógio exclamando: "Oh, meus pés! Meus pés! É Bigodes!" Gritou o coelho, olhando para o seu relógio de bolso. Alice perseguiu o coelho, mas este era muito, muito rápido e meteu-se num buraco muito fundo. Começou a comer. Para sua surpresa, quanto mais ela comia, menor ficava em tamanho. Foi ficando pequenininha, pequenininha, pequenininha. E assim conseguiu passar pela portinha. Ah, e chegou então ao País das Maravilhas. Saiu em um jardim aonde flores falando e cantando. Isso a deixou super admirada. Perguntou então as flores: "Como posso crescer novamente?" "Siga em frente!" Alice obedeceu. Andou, andou. E encontrou em cima de uma pedra um bichinho azul que lhe perguntou: "Que deseja, menino? Eu quero ser grande como eu era." Percebendo a tristeza de Alice, o bichinho azul disse: "Coma, deixe bolo e voltar ao normal." Minutos depois de comer, Alice voltou ao seu tamanho normal. "Agora vai, menina. Por ali." Alice continuou andando, quando ouviu alguém cantando e viu um par de olhos e uns dentes brilhando acima de sua cabeça. Devagarinho, o resto do corpo apareceu como num passe de mágica. "Olha! Você é um gato! Muito prazer, sou Bertrand. Quem é você?" "Eu sou Alice. Pode me indicar o caminho que devo seguir? Preciso voltar para casa." "Alice,
Levarei você até chegar no meu trelevão. Ela saberá como te ajudar. Sem entender nada, mas guiada pelo gato, Alice chegou na casa da lebre maluca. Thank you.
volte aqui, menina. Alice ficou muito assustada com o que lhe tinham dito. E caminhando pela floresta, dizia a si mesma: que sonho maluco! Aqui os animais falam e as flores também. Eu tenho que matar um monstro para salvar o mundo! De repente, Alice viu um lindo castelo e uma linda rainha, toda vestida de branco, que se aproxima dela e diz: Alice, é você? Você me conhece? Você não se lembra? Você esteve aqui antes? Estive, mas você não era tão pequena. É que eu tomei um chá de encolhimento. Ora, ora, então como é isso? Enquanto isso, no castelo da Rainha Vermelha... Aquela seria com certeza uma noite importante. Era o que pensavam todos. No dia seguinte, no País das Maravilhas, aconteceria a batalha entre os dois reinados. De um lado, a Rainha Vermelha, com sua crueldade e mania de cortar as cabeças. Corte-lhe a cabeça! De outro lado, a Rainha Branca, com toda a sua delicadeza e bondade. O Glorian Day era uma batalha esperada por todos e prevista no oráculo. No final, apenas uma das duas rainhas poderia governar. Irmã, não precisamos brigar. Vamos resolver isso sem luta. Não, quero minha coroa, só a mais velha. Esse é o meu guerreiro. Esse é o meu guerreiro. Quem é o meu falo? Soldados, ele tá dando uma cor do lutem.
Alice boceja, espreguiça. Coelho! Aquilo, afinal, tinha sido um longo sonho. Isso, Davi, Kaique, muito bem.
Tchau, boa tarde, a nossa querida Lorena! O nosso coelho mais rápido do mundo, a nossa querida Laura! E para compor todo o nosso teatro, a nossa querida Alice, que se chama Alice! Para compor a nossa mesa de cantores, uma salva de palmas para o nosso Guilherme e Lucas! Para compor a narração do nosso teatro, eu e o prof. Wesley! Como a nossa coxinha que fica ajudando lá atrás, a nossa querida prof. Gabi! Geral de tudo isso que foi maravilhoso, uma salva de palmas pra Giri Fran.